Bom, pessoal, vamos para a segunda parte então, tá? Da aula aí do rádio Nome. Para você aprender como colocar no ar a sua rádio agora. Vamos conferir então. Estamos aqui no relógio, tá? Você vai usar o relógio para montar a sua grade de programação. Vamos preparar uma para amanhã, outra para tarde e a última para noite. Para um programa de segunda a sexta-feira. Vamos lá então? O primeiro programa é o programa da manhã. Lembrando a vocês que ele vai começar às 5 horas da manhã. Já o segundo programa é o programa da tarde. Eu devo colocar ele a partir do meio-dia. E o terceiro programa é o programa da noite. Eu já fiz aqui os programas de fim de semana, de sábado e de domingo. Eu vou mostrar para você como montar o programa de segunda a sexta. O de sábado e o de domingo você monta do jeito que você achar melhor. Vamos agora montar a grade. Na manhã eu vou montar a grade da seguinte forma: a primeira vai ser uma MPB, uma brasileira. Depois um jingle variado. Uma vinheta, a segunda, um pop rock anos 60-90. A terceira vai ser um pop rock a partir do ano 2000. Depois a vinheta máquina do som. E a quarta e última, uma música rápida internacional. Então essa é a primeira grade da manhã. Vão tocar deste jeito em todos os blocos. Agora no período da tarde. A primeira música de língua inglesa, a segunda vai ser MPB nacional. Esqueci da vinheta, vou colocar uma vinheta ali no meio, uma vinheta variada. Tem oito vinhetas aqui. Rádio NOME vai escolher as vinhetas de acordo com a sequência. A quarta música pop rock 60-90 dos anos 60 aos anos 90 e a última pop rock Ano 2000, a partir do ano 2000. Novamente vinheta máquina do som. Esta é a sequência da programação da tarde. E para finalizar a programação de segunda a sexta, vamos para a programação da noite. Vai ser uma programação mais calma. A primeira pop rock anos 60 e 90. A segunda vai ser uma romântica nacional, uma romântica do Brasil. Colocar uma vinheta ali. Vinheta máquina do som. Coloquei no meio. Terceiro estilo de música vai ser Romântico Internacional, ano 2000. Um jingle, né? Um digo de romântico, né? Um digo bem romântico né... sobre o programa Som Ambiente. E a quarta música Romântico Internacional. Anos 60-90. Quatro músicas com vinhetas no meio. Essa é a grade da noite. Radio nome vai também é, variar essas músicas. Estão montadas então as grades do relógio. Uma de manhã, outra da tarde e outra da noite. As do final de semana eu já tinha montado. Agora vamos para os modelos diários. Bom, modelos diários permitem que você execute vários modelos de programas diários de acordo com sua programação personalizada. Eles são compostos de todos os elementos de áudio que você criou: relógios, que tem série de caixas diferentes, lista de reprodução, podcast, promos. Depois eu vou te ensinar como montar o promo, tá? Vamos então preparar? Então vamos montar o modelo diário de segunda a sexta-feira. Então vamos lá, vou criar ele aqui. Segunda a sexta-feira. Este é o modelo diário. Pronto? Aí está. Aí eu vou colocar aquela programação que nós montamos da manhã. Eu coloco ela de manhã, das 5 ao meio-dia. Viu? Já fechou aqui, ó. Agora eu coloco a programação que montamos à tarde. Aquela seleção tá toda aqui dentro, tá? Entenda isso. Das 12, ou seja, do meio-dia, eu vou levar ela até as 8 da noite. Salvo. Pronto, tá vendo aí? Das 12 às 8 da noite. E agora a programação de segunda a sexta da noite. Das 8 já tá lá, porque até as 8 já está pronta a da tarde. Das 8 da noite nós vamos com essa até as 4h59. Não posso colocar 5, porque senão não dá certo. Tem que colocar 4h59. Pronto, está feito. Está montado o modelo diário. Este é o programa da semana, de segunda a sexta-feira. Está feito então. Bom, lembra que eu falei para você dos promos? Para você transmitir em uma hora específica do dia e que não foram incluídos em seus relógios. Vamos colocar aqui então o promos. Vamos lá então? O primeiro promo é do Facebook. Ele vai sair pela primeira vez às 5 horas da manhã. Eu quero que ele saia a cada 4 horas, porque eu tenho 4 promos. 240 minutos. Segundo promo agora. Já dá pra ver o promo do Facebook lá em cima, como ele vai sair. Segundo promo: É o Twitter. Vai sair às 6 horas da manhã pela primeira vez. E depois, na sequência, a cada quatro horas ele sai. Pronto? Vamos salvar aqui. Terceiro promo: Do YouTube. É o YouTube do Rádio Memória. Vai sair pela primeira vez às sete horas da manhã. E depois, como os outros, a cada quatro horas. E o último. Coloco aqui. O primeiro horário, às oito horas da manhã. É o site da rádio. Depois ele vai sair a cada 4 horas, para fechar. Então quer dizer que cada promo vai sair em uma hora definida. Vamos para planejamento. Esse é para finalizar, tá? Planejamento, que é a integração de seus modelos de dia no calendário de transmissão mensal, que pode ter até 30 dias de antecedência. Você pode programar com 30 dias de antecedência. Ele aparece da seguinte forma. Calendário do mês atual, mostra os dias dos programas. E que ainda não foram definidos. Vamos colocar aqui então primeiro programa de segunda a sexta, no dia 3, depois do segundo programa. É o mesmo programa, né? repetido, aquela mesma grade, só que o rádio nome vai variar as músicas. Está entendendo? É desse jeito que funciona. O nome vai variando as músicas, vai trocando as músicas. Porque ele tem um prognóstico que não aceita a música a cada 60 minutos repetir. Tá aí então, segunda a sexta. A programação feita. Eu já tinha feito aquela, aquela programação anterior e agora a de segunda a sexta-feira. Aqui tem lista de modelos do dia que você criou, painel de controle de tela de publicidade, tem também o um painel de configurações de jingles de transmissão, os vários botões que permitem editar o seu calendário também. E agora vamos completar aqui com sexta-feira. Pronto? Dia 7 de abril. Legal não? Agora a minha programação tá montada. Totalmente montada. Vamos dar uma olhada? Tá aí então. A minha programação toda pronta. Às 5 horas saiu o promo Facebook e aí começou a programação musical. O jingle saiu aqui, ó. As músicas, Joy Cooker, Al Stewart. Espero que você tenha gostado. E que fique fácil para você. Você pode tirar uma música, deletar, colocar outra no lugar se você não gostou. Você pode também é, mudar uma música de posição. E aí você clica aqui e aciona a sua rádio para ela começar a tocar na web. Essa é a Rádio Memória Web. Agradeço a todos vocês por ter estado comigo.